Nossa, velho, no... Bem-vindos, nerds, tetudos, fãs de jogos. Aqui é o Ogro, analista de esportes. Cara... Tem um helicóptero. Eu tô com vontade de chorar, porque Modern Warfare foi o primeiro título que eu joguei lá em 2009. E faz parte da minha história e tá maravilhoso. Tenho visual. Velho, que lindo, velho. Segure E para mirar com a luneta de observação. Shift para um dos zoom, ó. Tem vagabundo aqui, tem vagabundo andando. E aí eu pulo daqui, dou uma deslizada. Segure E para mirar com a luneta. Mas eu já mirei, e aí? Tem que achar algum vagabundo? Pessoal armado. Blindagem e equipamentos. Pessoal armado. Tudo russo. Fornecendo pro Ira armas ilegais. Você ouviu isso, Shadow 1? Positivo. E se eu der tiros daqui? Pá! Tem que identificar o Gorbrani antes de atacar, pessoal. Ghost, você consegue ver o general? Claro. Tá aqui o Gorbrani. O general Gorbrani. É a última vez que eles vão ver. Marcaram. Tô vendo o general Gorbrani. E okay, aí? Vai vir um drone? Vai vir um bombardeiro? Lançamento tá liberado. Entendido, encarregado. Lançamento liberado. Marcamos o general. Vovô vai pelos ares agora. Nem fodendo mesmo. Pode mandar. Todas as estações, já dou um aqui. Caralho. Confirmando. Meteu um lançamento de míssil. Tem que controlar o míssil, velho. Míssil vindo a nordeste, 065 graus. Você tá indo muito bem. Continua. Acionar propulsores. Caramba, velho. Caralho, controlei um míssil predador. Confirmado. Que foda! Jesus! Entra. Velho do céu. Laswell. General Shepard. Ah, eu te conheço. Estamos em guerra. Você seria o primeiro a saber. É claro que eu seria. Me conta. Tem uma pista sobre o braço direito do Gorbrani. Nossa, até arrepiei pelos que eu não sabia que eu tinha, velho. Major da Cudes. Ele tomou as rédeas pelo Ira. Fornecendo terroristas. Grana, armas, dados. É, ele é ambicioso. Ele é perigoso, senhor. Ele quer retaliação pelo ataque ao Gorbrani. Ele vai revidar. Não dá pra pegar ele no Irã. Ele não está no Irã. Ele não tá no Irã, senhor. Agora ele está em Almazra. O que está fazendo em Almazra? Só tem um jeito de descobrir. Vamos até Almazra. Atrás dele, então. Quando? Agora. Que horas são agora? Quem vamos mandar? Ah! Quem? Task Force 141. Quem vamos mandar? Certo. Capitão Price, Ghost. Bigode, olha lá, Soap McTavish. Glorioso Soap. Le Bigodon. Tá ouvindo? Puta merda. Nenhum, sim. A Força Aérea identificou hostis na fronteira de Almazara. A inteligência confirmou uma concentração de soldados da Aquino Vale. Coisa maravilhosa. Eu estou ficando emocionado, velho. Vocês me desculpem. O Major Hassan deve estar em uma delas. Tô arrepiado, velho. Vão liderar uma operação para matar ou capturar o Hassan hoje à noite. Um helicóptero vai levar duas equipes para locais diferentes. Locais diferentes. Da área Alpha. A equipe Bravo vai vasculhar e limpar as casas 1 e 2 e a Alpha a casa 3. Cara, tô emocionado, velho. Tô todo arrepiado. Tá merda. Mas eu quero o Hassan vivo para ser interrogado.
Então, o Gosho Soap liderando uma missão de captura pra cima do Rassan. E precisa ser pego vivo, hein? A equipe Bravo desce aqui. Alfa segue a bordo. Sai, gato! Mais adiante. As duas se encontram no meio. Lembre, a gente quer o Rassan vivo. Mas é capturar ou matar? Vamos lá, Soap. Bonito negócio aqui, tá legal isso aqui. Aperte N para usar a visão noturna. Olha a lua, velho. Reflexo nas lentes. Sinalizadores. Segundo míssil. Nossa, mataram o nosso bombardeiro. Ah, mas eu vou retaliar. Foi daquela casinha ali, ó. Vou dar porrada. Vagabundos. Qual a situação? Qual a situação? Meu pau na sua mão. Não dá pra avançar. Vambora. Tem muitos perigos. Claro que dá pra avançar. Cala sua boca. Que perigos o quê? A gente tá indo pra casa 1. Aperte tab para ver os objetivos. A gente tem que assegurar o local da queda agora. Primeiro a gente procura o Rassan. Isso já vai ajudar. Vambora. Vem a Ghost. Depois do local da queda. Entendido. Apoie seu esquadrão. Claro. Vamos lá. Uou! Tem esse Dolphin Dive, né? Uou! É aquela puladinha do uou! Yay! Avancem até a casa. Avancem até a casa. Vamos. Tem slide, mas não tem cancel. Cara, tem uma subzinha aqui, hein? Private Chapman. Eu atirei no susto, pensei que eu tinha matado um brother meu, velho. Private Chapman. Tem uma arma aqui, Kastov. Negativo pro Rassan. Tem uma EBR, que é um riflezinho de delícias. É um DMR, ó. Eu preciso segurar o shift pra dar uma segurada nele aqui, porque senão ele fica muito... Caralho. Cadê essa carinha que eu não vim aqui? Vai tomando. Cadê o bujão? Explodiu. A segunda casa. Casa 2 mandando RPGs pro local da queda. Primeiro andar. Alfa, tamo indo pra casa 2. Aguentem firme. Tamo indo pra casa 2, então. Dá de realizada aqui. Vou dar um flanco, ó. Vou dar um flanco nos NPC. Que tá claro pra caramba. Será que eu posso desligar a visão noturna? Como é que fica? É, não fica bom, não. O B solta uma granada. Eu não tô com os meus controles... personalizados, né? Aqui tem um gosto. Já vou entrar o quê? Chuta na porta. Vai pela janela. Vai pela janela, claro. Você mandou. Informação. Aperte tab para ver os objetivos. Ah, janela aqui. Janela aqui. Vai. Caralho. Me mandou pela janela, me mandou para uma armadilha, esse sujo. Nossa, aqui tá horrível pra entrar de... Ah, agora eu vi, é porque 7-1, eu tava com... 7-1, indo pra dentro. 7-1, indo pra dentro. É uma 12 zona, velho. Uma 12 Bryanson. Mas eu não gosto de 12s. Cadê vagabundo? Sargento Ramon? Caramba, tem várias maconha aqui. Tem uma Lanchman Sub. Tem várias munição. Gostei. Essa lanche, mano, é uma MP5, né? Essa aqui é tipo uma MP7, velho. E gostosinha, qual que é o nome da arma? Só pra eu saber. VEL 46. Vamos.
Elimine as ameaças das casas próximas ao local de queda. Eu vou pegar a Bryson's só pra testar. Uma 12. Com licença, Private Crimson's. Toque em si. Mandar uma. Merda! Me acertaram! Acertaram nada, rapaz. Mandei uma flashbang. Você acertou, meu amigo! Maldito. Tem um no corredor. A gente já conhece. Tomou um tiro na perna, querido. Tem um no corredor. Foi mal. O lançador já era. O lançador já era. Tomei uma flecha aqui. Puta merda, meu. Tudo limpo. Matei a mulher que não tinha nada a ver com isso, velho. Ela tava desarmada, ó. Não, ela tava com coisas aqui na mão, ó. Foi mal, mulher. Tamo junto. Matei um civil, vou ser julgado em tribunal de guerra. Cala sua boca. Não sou responsável nada. Tô bem. Sim, a blindagem segurou. Eram eles que estavam aqui. Soldado Christens. Estamos indo pro local da queda. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Quem nunca deu aquele friendly fire louco? Quem nunca deu aquele friendly fire louco na campanha, né? Fica de olho. A AQ tá esperando a gente. Aliado. Isso aqui são armas. Munição, graças a Deus. Só sobrou eu aqui. E eu tô com pouca bala. Me ajuda com ele. Cinco mortos e um ferido. Eles estão aqui, na direção daquelas árvores. Tô vendo a galera, hein? Atira, atira. Dá pra atirar? Atira, claro que dá. Um já foi. Atiradores no muro! Caralho! Segura essa arma! RPG. Se der pra atirar, atira. Caralho, tem gente chegando por aqui, velho. Tem umas minas. Minas de proximidade. Caralho, tá lindo o jogo, velho. Tá muito legal o jogo. Tá muito bonitão, cara. Conseguimos, hein? Acabou? Acabou, então, acabou. Fique de olho naquelas árvores. Tem mais deles na área. Fiquem de olho naquelas árvores. Naquelas árvores. Ok, entendido. Se preparem. Ainda não acabou. 07, suporte aéreo em 3 minutos. Entendido. Ainda não acabou. O suporte aéreo tá chegando. Tem como passar nas árvores. Sem visual. É, não dá pra ver nada. E agora? Fu! Lança granadas. Derrubei um. Consegui. Pau, na teta. Eles acertaram. 1, 2, 3. Ele tá morto. Continua atacando. Tem um chegando perto. Só mais algum. Matem ele. Peguei. Tinha uma outra 12 ali. Expedite. Também é isso. De boa. Tá gostosinho, hein? 7-2, preciso de você aqui. Ok, a caminho. 7-2. A gente devia voltar para aquela casa. Negativo. A gente segura aqui e avança. O Hassan ainda tá por aí. 7-6, manda suporte aéreo pra gente. Ok, entendido. Encarregado, quilo 01 aqui. Tô a 1 minuto.
Quilo 01, fogo liberado em qualquer coisa na nossa frente. Mesmo que seja arriscado. Entendido. Merda, o que, que é isso? Um tanque. Tenente, tem blindado chegando. Nem fodendo. Economizem munição, deixa eles chegarem. Lá vem eles. Esperem pra atacar. Puta merda. Economiza munição, nada. Peguem eles. Tinha um cara de bobeira ali. Economiza munição, e aí? Caramba, velho. Bravo. Quilo 01 atacando. Economiza munição, meu perute. Boa, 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 boa. Caramba, um glorioso helicóptero de ataque, velho. Quilo 01, acertou, acertou. Acabou? Caramba, bicho. Eu espero que sim. Tudo limpo. Quilo 01, não tô vendo mais movimento na área. Obrigado. Entendido, 76. Quilo 01 voltando pro padrão de espera. 76, manda um pássaro pras vítimas. Copiado. Se reorganize. O alvo ainda é o Hassan. O alvo ainda é o Hassan. Cai, esse imbecil. Alfa, vem com a gente. Entendido, tenente. Vá mandando. Fica perto, sargento. Não é o Gabriel Noia que tá fazendo ou não? O alemão. Joga com a gente COD de vez em quando. Davis, comigo. Eles têm suprimentos e estão lutando. Vamos bem, lá. Graças ao Hassan. Sim. Parece que você tava certo. Fique com seu esquadrão. Você acha que o Hassan ainda tá aqui? A queda abriu caminho. Melhor sim, ficar com, né? Eles aproveitaram. O Night Vision. A gente tem que pegar esse Hassan de qualquer forma, velho. Indignante nesse Hassan. Caralho. Tirei. Sniper derrubado. Já tirei já. Já tirei mais um já. Já era. Como é que estão vendo a gente? Aqui tem visão noturna. A gente é alvo fácil. Peguei o. Nossa, tomei. Caramba, eu preciso de... Caramba, velho, tá complicado tirar esses Snyder. Sai, demônio, capeta, Satanás. Caramba. Meu botãozinho de foco, velho. Não tá tão... Ai, morri. Mamei. 76, manda fogo naquele prédio agora. Manda fogo no prédio, cara. A gente não tem escolha. 76, acerta o prédio, mas não destrói ele. Peguei um aqui no cantinho. Um ali na janela. Outro safado aqui. Vagabundo. Aí vem um ataque aéreo. Taca fogo no prédio, 76. Velho. É isso que eu gosto de ver. Ficou bonita essa destruição, hein? Dale! Ainda bem que existe suporte aéreo. É, só espero que o Hassan dele entre. E pedaços também servem. Ia ser mais fácil de achar. Equipe Bravo, avancem. Eu quero esse prédio. Equipe Bravo, avancem. Sou. Entra agora. Vamos achar o Hassan. Vivo ou morto? 7-1, indo pra dentro. Tem várias armas diferentes aqui. Meu Deus! Mas que merda! O cara tropeçou na granada ali, velho.
Preciso me proteger, velho. Cheio de gente nos... nos cantinhos. Alguém tá vendo o Hassan? Negativo pro Hassan. Avançando pro terreno. Negativo pro Hassan. Negativo. Nada do Ave ainda. Nada do Hassan ainda. Sobre o prédio. Esse não é ele. Tô contigo. Peguei um. Pô, aí você zoou, né? Indo pro primeiro andar. Avançando, primeiro andar. Progressãozinha tática, tic play, tic plau. Tá escrito trancada, é por isso que eu atirei, ué. Toma. Se não tivesse trancado, eu não teria atirado. Banheiro pra te tomar uma ducha. Não é o Hassan. É isso. O Hassan. Cala a boca. É em todo lugar, menos aqui. Limpe o segundo andar, tá limpo. Caramba. Ah, não, tem mais coisa aqui. Vagabundo. Velho do céu. Hostil no chão. Caramba, velho. Acabei de dar um tiro na cabeça dele. Ele tava aqui. Esse é um centro de operações. Vai procurar, Soap. MTG, RPK. Escolha. Altas armas diferentes. Procurar, sim. Os documentos aqui. Olha, o uniforme do Hassan. Ah, ele estava aqui. A gente perdeu ele quando foi pro helicóptero. Tá dizendo que a gente não devia ter ajudado? Escolhas têm consequências. Todos os bravos, tem movimento aqui. Vamos indo. O Ghost tá com uma marreta. Se o Hassan não tá aqui, o que é que eles ainda estão protegendo? Vamos descobrir. Vamos descobrir. O que você achou? Um depósito. O portão tá aberto. É engraçado, né? Que todo protagonista é a voz grossa e máscula pra caramba. Sou valente. Quando, por exemplo, poderia ser... Agora eu vou descobrir o paradeiro de Hassan. Voltar! Ninguém vai me impedir de pegar o Hassan. Ele estava aqui. Ele estava aqui, tenho certeza. Hassan é muito perigoso. Joguei uma granada. Caramba, eu tô estourando os caras na bala. E não dá nada. Dando tiro no cabeçote, os caras vivem, velho. Quantas granadas joguei ali em cima? Acabou? Acabou. Tudo limpo. Vasculha. Vamos ver o que eles estão escondendo. Raf H. Que esse carregador aqui parece uma caixa de papelão. Esse depósito é novidade pra gente. Eu, hein? Investigue o armazém. Que porra é essa? Tá tudo em inglês. Filhos da puta. Achamos um container, e aí? É um lançador móvel. 1000 quilômetros de alcance. No mínimo. Como é que o Irã conseguiu isso? Containers com 76. Lançador de míssil de longo alcance, copiado, velho. Peraí. Bravo 76 pra Watcher 1, tá na escuta? Velho aqui do céu. É Watcher 1, pode falar. Laswell, é o Ghost, tem coisa grande aqui. Me diz que é o Hassan. Ghost. Olha isso aqui. Estados Unidos. Nossa, você pegou o Hassan. Da América. A gente achou armamento. O Hassan tem mísseis. E são americanos. 07, encarregado da Golden Eagle. Repete, velho! Repito, o Hassan tem mísseis americanos.
Tá legal, saíram todos da sala. Isso vai dar uma merda. Eu mandei todos saírem da sala agora. Brotherzinho. O Irã em posse de mísseis americanos. Mísseis americanos nas mãos da Aki. E o Hassan tá movendo os nossos mísseis como se aqui fosse a casa da mãe Joana e a gente não sabia. Isso dá negação plausível pro Irã. Negação uma ova. O Irã tá no meio disso. Eu quero saber quantos são e onde é que estão pretendendo usar eles. Se o Hassan tá movendo mísseis, alguém tá ajudando ele. Bom, então eu aconselho que você descubra quem é. Deixa meu time 2 horas com os mísseis, que eu descubro quem já teve contato com eles. Negativo. Eu quero eles destruídos. Ué, general, mas aí você não tá... Tem inteligência quente lá. Você não tá ajudando, né, general? Falhou, Laswell. Eu não vou falhar. Esse general tá envolvido. Também. Vai ter 500 inimigos naquele lugar quando amanhecer. A gente tem que agir rapidamente. Chefe da Gold Eagle pra Ghost. Pega o seu time e resolve isso. Eu quero os mísseis destruídos agora. Entendido, Gold Eagle. Amsterdã. Que porra que Amsterdã tem a ver com isso? É um centro de tráfico. Portos e canais sem segurança. O Irã tem aliados. E nós também. Quem? O capitão. Capitão Preços? No país, do bigodão? Essa é a primeira boa notícia que eu ouvi o dia todo. Falo com ele, resolvo isso eu mesma, senhor. Kate Laswell de volta na luta. Eu quero isso resolvido. Sem erros. É assim que eu gosto. Kate, eu quero o Hassan morto e enterrado. Até lá, nenhuma palavra. É claro. Esse Shepard já não era vilão em... Eu lembro que tinha um Shepard que era vilão. Vai chegar quando? Em menos de 1 hora. Onde você tá agora? Canais. Numa ponte de olho num barco da AQ. Bom, isso aí já é uma segunda parte, né? Da... Negativo. Da campanha. Espero que vocês tenham gostado. Só espero que ele leve até o que tem, então. Deixe um comentário se tiver alguma dúvida. Deixa o like, compartilhe, se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/jogacomogro. Beijo, ogro. Nosso conteúdo é diferente.